Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Tá, não sei se acha que a câmera deve estar pegando, né? A câmera deve estar pegando com a luz aqui, ó, clareando lá, certo? É o seguinte, pessoal, estou em frente ao local aqui, correto? Tá? Para quem está chegando no canal e não conhece a história do lugar, certo? Aqui há muito tempo atrás, certo? Foi uma senhora, foi uma pessoa, não foi uma senhora, uma pessoa... foi sepultada, certo? Segundo a história, foi sepultada. E dentro ali do local, o cabelo dela continuou crescendo. As pontas chegaram a ficar brancas, brancas, certo? Então aqui é a história desse local, certo? E pessoas dizem passar aqui e ver... ter visto um rosto ali na janela, certo, pessoal? Pessoas dizem passar aqui e ter visto um rosto aqui, trabalhadores, certo? Essa é a história, história local que me informaram. Eu já gravei aqui algumas vezes. Vou tentar algo de novo, certo? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, parece que tem uns negócios ali dentro, pessoal. Acredito que eles estejam guardando aí, certo? Tem umas teias de aranha aqui na minha reta aqui. Jogaram mal essas coisas aí. Deve ser os próprios trabalhadores aqui. Olha a situação da janela aqui pra vocês verem. Ficar de assim, ó. Olha isso. Você é louco. Cara, não é fácil andar num chão como este aqui. Vocês estão vendo que são muitas árvores, perigoso de animais, peçonhentos e até qualquer outro bicho tá vindo atacar aqui, cara. Mas legal, certo?
Então eu vou com jeito aqui. Tomar cuidado com o poço, que independente que seja ali a tampa, isso aqui, ele pode esburacar e vir a desmoronar tudo. Até mesmo lugares como ali, ó, que é um buraco ali, ó. Certo, ó. Aquilo foi um poço antigamente, onde aterraram, isso não é legal. Eu vou andar meio ao lado aqui, pessoal. Certo? E se eu não me engano, foi ali naquela árvore, não lembro onde. Eu acabei encontrando umas velas um tempo atrás, certo? Que eu não sei se tem algum ligamento, uma ligação ou algo do tipo com o passado do local, certo? De mulher, hein? Aqui, ó, a outra parte. Opa, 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 opa. Escuta. Você é louco. Foi aqui, ó. Ai, tô inteiro arrepiado, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, olha aqui, ó. Olha aqui, ó, olha enrugando, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Olha isso, ó, enrugado. Bateu um calafrio aqui e o braço tá desenrugando de novo, mas foi um calafrio momentâneo aqui, certo? Opa, cara do céu, algo pisou aqui ao meu lado. Ah, espero que a câmera tenha pego o barulho. Cara, foi louco. É horrível andar abaixado nesses lugares e dar de frente com algo, não é legal, hein? Cara, essas aranhas são gigantes, pessoal. Cara, dá um palmo de... Bom, peço licença aqui do local. Opa! Forte aqui, hein? Cheiro bem forte. Sentimento, tem algo observando aqui, tá? Cara, que é isso que eu passei aqui e nem notei? Nossa, olha isso. Tá seco.
Opa! Ah! Escutei um barulho ali, pessoal. Ah, cara, onde eu joguei esse bicho? Deixa pra lá. Cara, eu sei que voz tá me ouvindo aqui. Cara, me arrepiou agora, pessoal. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, cara. Olha aqui, ó, pra vocês verem. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha como é que enruga. Eu vou fazer o seguinte. Opa, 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 tá no telhado. Minha cabeça começou a doer nesse momento, pessoal. Eu vou fazer o seguinte, eu trouxe aqui duas velas, certo? Aonde? Eu vou estar posicionando aqui, deixa eu vir aqui. Tirar a câmera da mão. Eu não sei se essa câmera tá pegando aqui. Deixa eu ver aqui. Eu acredito que aqui esteja me filmando aqui, ok, pessoal? Velas. Ah, pegaria assim, ó. Calma aí que eu vou posicionar aqui alguma coisa aqui, pessoal. Isso aqui dá. Meu nome é Ulisses Deadly e eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Porque a minha presença desloca espíritos obscuros de lugares como esse.
Bah, olha isso, pessoal. Entre em comunicação comigo, eu peço. Entre em comunicação comigo mentalmente. Rapaz, cara, olha isso, olha isso, olha isso. Opa! Olha isso, pessoal. Vocês veem? Olha isso, pessoal. Pra vocês verem. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Olha. Ai! Ah, cara, enruga até as canelas, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, cara. Escuta, escuta. Ui. Opa, o cara passou um vulto aqui. Cara, passou baixo aqui, cara, dessa altura, pessoal. Cara, dessa altura, cara. Opa, opa, o cara passou um vulto aqui. Cara, passou baixo aqui, cara, dessa altura, pessoal. Cara, dessa altura, cara. Cara, olha aqui, cara. Olha aqui, rugando, pessoal. Olha aqui, ó. Olha isso, rugando. Olha isso, como enruga o couro aqui, ó. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso. Cara, cê é louco. Passou um vulto dessa altura aqui, ó. Saiu daqui, ó. Cara, o vulto saiu daqui de dentro, pessoal. Cara, isso mesmo. Olha aqui, cara. Olha aqui, olha aqui, ó, pra vocês verem, cara. Olha isso. Cara, impressionante. Opa, escuta, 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 escuta. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, cê é louco. Oh. Oh.
Cara, a presença tá muito forte aqui próximo a minha. Algo muito próximo aqui, pessoal. Cara, olha isso, mano! Dá uma olhada! Opa, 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 opa! Cara, e dá uma olhada nisso! Olha isso, cara! Olha isso, pessoal! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso! Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, cara, impressionante. Olha isso, vou apagar pra vocês verem aqui. Olha isso. Você é louco? Cara, olha isso. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui. Pessoal, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco? Ao pôr do sol, trazendo a solidão em um vasto horizonte, aonde a fome predomina a devastação. Ambientes consagrados em terror, em trevas de ele. Lâminas afiadas buscam horizonte sem saber. Em um livro fotografado, dedos percorrendo teu corpo, sentindo a luz do amanhecer.
guerra por tua causa. Ela te dará brolhos e produzirá espinhos para sempre, até que voltes à terra que foi tirado. Porque és pó e ao pó tornará. Maldita seja a terra por tua causa. Ela te dará brolhos e produzirá espinhos para sempre, até que voltes à terra que foi tirado. Pois és pó e ao pó tornará. Memória sobrenatural.